muito boa noite. Ao Pé da Fogueira 2013 já está no ar. Falamos direto de Camaçari, maior território da região metropolitana de Salvador. Esta cidade que tem cerca de 760 quilômetros quadrados, 42 quilômetros de faixa costeira, temperatura média de 26 graus e um clima tropical úmido. E por falar em clima, aqui desde as 7 da noite o Cama Forró já está quente. Já passaram aqui no palco principal as atrações Miguelão do Forró, também Forró Safado e Nino Coutinho, que daqui a pouco vai se apresentar. Mas uma das grandes atrações, a mais esperada desta noite, segundo dia de festa, é a banda cearense Aviões do Forró, que esse ano completa 11 anos de carreira. Então por aí você já deve imaginar o que é que vai acontecer nesta noite. Mas agora eu quero saber de Matheus Ramos, como anda o Carramanchão. Boa noite, Matheus. Boa noite, Ana Paula. Boa noite para você de casa, sintonizado no Ao Pé da Fogueira 2013. Aqui no Carramanchão, o clima é sempre de muita alegria, de muita descontração. Afinal de contas, é onde se apresentam todas as quadrilhas que fazem o seu concurso todo ano. É sagrado, todo ano tem esse concurso aqui nesse espaço maravilhoso. Afinal de contas, Ana Paula, estamos hoje comemorando a festa principal de São João, que se comemora, na verdade, na véspera, né, do dia 24. Então, como hoje é 23, todo mundo está fazendo essa grande festa por todos os locais, por todas as regiões da Bahia. E a gente está aqui, neste momento, com o organizador da próxima quadrilha, que vai se apresentar já já, que é a quadrilha Forró Quentão, né? Forró Quentão aqui de Camaçari, que, na verdade, é a grande campeã todos os anos, ou seja, são tetracampeões aqui desse concurso, né? Fala pra gente. Bom, é um prazer sempre grande trabalhar, porque na realidade a quadrilha junina é um trabalho social desenvolvido aqui na cidade de Camaçari e transformando esse trabalho social num trabalho cultural. Temos uma quadrilha junina que vem crescendo gradativamente e nos últimos 4 anos tem levado todos os troféus disponíveis para o concurso. Agora, Walter, a gente observa aqui, algumas quadrilhas chegam e fazem as suas apresentações simplesmente com suas vestimentas, com seu trio forrozeiro, enfim, e seguem, vão embora. Mas a quadrilha de vocês, a gente percebe que vocês têm todo um cenário, vocês estão aqui montando há praticamente 15 minutos. Vocês têm esse cuidado especial para fazer essa apresentação, né? Sim, é porque a gente desenvolve um tema em cima do nosso personagem. Esse ano nós estamos homenageando o centenário de Mazzaropi, que foi no ano passado, e esse é o primeiro ano após o centenário de Mazzaropi. E aí a gente monta todo um cenário para descrever a vida dele, no rádio, na TV, no cinema e no circo. Então são 4 tipos de cenários que se deslocam dentro da quadra. Realmente uma grande personalidade, Mazzaropi. Obrigado, boa sorte para você mais um ano. Com certeza vai levar o prêmio porque é campeão. Ana Paula, daqui a pouquinho a gente volta aqui do Espaço Carramanchão para mostrar para vocês a apresentação dessa quadrilha. Com você, Aninha. Obrigada, Matheus. Nós vamos agora dar um pulo em São Francisco do Conde. Por lá, a banda Arreio de Ouro já faz a festa. Minha prefeita Rilson, obrigado. Ai, obrigado pelo carinho. Meu papai, meu coração da rapaziada. Foi coisa boa. Olha, gente, obrigado pelo carinho. Forte abraço da rapaziada. Hoje aí tá apertadinho aí embaixo, não tá? Tá bem apertadinho hoje aí embaixo, não tá? Já tem ali o Bruno Marrone pra rapaziada. Só enchendo, derramando, gritando tchê. Já eles estão ali. Ele só pensa em fazer amor, sem compromisso, gosta de gandaia. Direto de São Francisco do Conde, Arreio de Ouro, é o Arraiá do Chico, que também está no seu segundo dia de festa. E como a gente pode observar aí, muitas pessoas já curtindo essa festa. O interessante é que o público curte de graça. Você não paga nada para curtir uma festa tão importante como são os festejos juninos. É uma vez só no ano e aí o público tem essa resposta, trazendo aí grandes atrações, mais uma vez, animando aqui através da nossa Record, levando todas as emoções para você. Então a banda Arreio de Ouro se apresentando aí no palco principal do Arraiá do Chico, direto de São Francisco do Conde, que também deve ter outras atrações que nós estaremos também transmitindo para vocês que estão aí em casa, se divertindo ao som da Record Bahia, ao som do Ao Pé da Fogueira, e estaremos até amanhã, dia 24, levando muito forró para sua casa. Que Hugo Pedro e Gabriel fez homenagem a vocês, não foi?
Um dia uma cigana leu a minha mão, falou que o destino do meu coração daria muitas voltas, mas ia encontrar você. Eu confesso que na hora duvidei, falei de quantas vezes eu acreditei, mas não dava certo, não era pra acontecer. E aí? Foi só você chegar pra me convencer. Sai do busquinho. Só enchendo e derramando. Foi só você. Eu me apaixonei. Valeu a pena. Segue de amor que eu sempre sonhei. Eu vou te amar pra sempre. Tudo que eu preciso, só você pode me dar. Eu vou te amar pra sempre, vou te amar. Tudo que eu mais quero, só você pode me dar. Um dia uma cigana leu a minha mão. Sorriso de ouro! Ai, meu Deus! Puxa o suquinho no saxo, volta a sorrir! Oh, paixão! Olha São Francisco do Conde! Se arredando nos caminhos! Vai! Oh, se for pra chorar, eu choro. Se for pra te ter, eu quero. Se for pra te ver feliz, outra vez, volta a sorrir. Arrochou? Vai! Arrocha, menina! Se arredou nos campanhas, tchê. Alô, paixão! Se arredou nos linhas. Vai. Você já foi minha novela, a mais linda das donzelas. Foi musa, rainha do meus pensamentos. Até dor já foi lamento. Na fonte você foi minha inspiração. Rocha Vaqueiro, fui seu vaqueiro, fui seu pirão. Nas coisas mais lindas que eu já vi na vida, desperta as horas, mas perde as mãos. São Francisco, vai! Se for pra chorar, eu choro. Se for pra te ter, eu quero. Se for pra te ver feliz, outra vez, volta a sorrir. Rocha Suquita, vai Suquita! Ai, vai! Suquita no sax. Oh, paixão! Se arredou nos campanhas, tchê. Vai! Mas quando me vi sem você do meu lado,
é que você curte São Francisco do Conde, curte aqui Camaçari, é a Record Bahia, essa grande transmissão levando para você todas as emoções dos festejos juninos da nossa Bahia. E aqui no palco principal do Cama Forró, sabe quem já se apresenta? Nino Coutinho. Vamos sentir a energia dessa atração aqui agora? Vamos lá? Esse sucesso se espalhou em Camaçari e a galera já sabe. Joga a mão pra cima! E largadinho, vai no balanço do vento dançando. Cê tá olhando o que, menino? Se você quiser, eu deixo. Vai no balanço do vento dançando bonitinho. Se Camaçari quiser, pode dançar largadinho. Vai no balanço do vento dançando bonitinho. Se você quiser, pode dançar largadinho. Vai no balanço do vento dançando bonitinho. Eu quero gritar! Mamãe vai fazer, papai vai fazer, mamãe vai fazer, Camaçari vai voltar pra ferver. Mamãe vai fazer, papai vai fazer, mamãe vai fazer, não volta você, dançando, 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 a mão na cabeça, a mão na cintura, a mão na cabeça, a mão na cintura, a mão na cabeça, a mão na cintura, a mão na cabeça. Bora! Dançando, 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 bora, bora, Martão! Deixa aí na bateria! Bora, Maiara, mamãe! Como se fosse o mar, eu deixo me levar. O ritmo me consome e vem meu abdômen. Não pare de bailar, se dessa vibração. Use a sensualidade. Vambora, Camaçari! Dançando, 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 dançando. E aí, minha gente? É tão gostoso cantar aqui em Camaçari. É tão gostoso sentir essa energia. Quando é o grito de Camaçari? Que delícia! Vai, Coutinho! Boa, Patrícia. Amor imortal. E essa é nossa! Oi! Alô, Camaçari! Receba! Pensando onde está, sem voltar.